Olá, pessoal! Nesse episódio de Veículos Histórias, conheceremos o funcionamento de um sistema de freios. Algo tão importante quanto poder andar com um veículo é poder pará-lo. E a indústria automotiva foi evoluindo a tecnologia de frenagem na medida que melhorava o desempenho de seus motores. E nesse vídeo vamos conhecer as principais inovações tecnológicas, além de um pouco sobre sua história. Mas antes de começarmos, eu peço para que se inscreva no canal e ative o sininho para sempre acompanhar nossos conteúdos todos. Então, vamos embora. Desde que o homem criou aparatos para montaria em cavalos, já foi pensado num sistema de freios. Com o passar do tempo, as carroças também passaram a contar com um sistema que era dotado de sapatas e madeira. Com a revolução industrial, acabou surgindo a locomotiva a vapor, sendo o primeiro veículo motorizado bem sucedido e se tornou no principal veículo automotor do século XIX, sendo capaz de transportar centenas de toneladas de carga e centenas de passageiros. E para segurar uma máquina tão pesada quanto um trem, usavam sistemas de sapatas semelhantes aos das carroças, mas feitos de ferro ou aço. E em seus primórdios existiam profissionais especializados somente na frenagem das locomotivas e seus vagões, conhecidos por guarda-freios. Após servir na Guerra Civil Norte-Americana, o inventor prodígio George Westinghouse Jr. testemunhou um acidente de trem que foi ocasionado por falha nos freios. E assim decidiu criar um sistema mais eficaz. E em 1869, quando tinha apenas 22 anos, patenteou um sistema de freios a ar comprimido, onde um compressor de ar era instalado na locomotiva e conexões eram repassadas para todos os vagões. E assim, cada vagão tinha seu próprio sistema de freio. Logo, o invento de Westinghouse seria usado amplamente na indústria ferroviária por conta de sua eficácia, e a empresa de George ficaria conhecida por Westinghouse Air Brake Company, que no futuro seria conhecida por sua sigla Webco ou Vabico, como é conhecido no Brasil. Essa inovação seria usada mais tarde em outros veículos, como veremos mais adiante. Em 1886, o inventor alemão Karl Benz passou a comercializar o Patent Motorwagen, sendo o primeiro carro vendido em série no mundo. E apesar de desenvolver somente dois terços de cavalo, o modelo também tinha freios, sendo igual ao encontrado nas carroças com sapatas e madeira. Mas, com a evolução da tecnologia automotiva, os carros começaram a ficar mais potentes e mais rápidos. Além disso, também estavam surgindo rodas com compostos de borracha. E também os pneus. Em 1900, a companhia alemã Daimler desenvolveu o primeiro sistema de freios a tambor. Em 1902, o engenheiro inglês Frederick William Lanchester também apresentaria o seu sistema de freios, sendo considerado o primeiro sistema de disco da história, que era composto de cobre e seria usado nos automóveis Lanchester com sucesso. Porém, ele se desgastava rapidamente. O sistema de freio a tambor, como o conhecemos, foi patenteado também em 1902 pelo inventor francês Louis Renault, que havia fundado em 1899 com seus irmãos Marcel e Fernand a famosa companhia de automóveis. A princípio, o sistema de freios era usado somente nas rodas traseiras e somente em 1917 que surgiria o primeiro sistema que usava hidráulica, inventado pelo engenheiro e aviador norte-americano Malcolm Lockheed, o que possibilitou o uso de freio nas quatro rodas. A ideia de Malcolm seria usada pela Duesenberg, que equiparia o modelo A de 1920. Nessa época, muitos também estudavam sobre métodos para melhorar a frenagem. O inventor francês Gabriel Voisin, também conhecido por ser um dos pioneiros da aviação, passou a fazer testes com um sistema de freios para aeronaves que usava pressão hidráulica de forma progressiva para não travar as rodas e melhorou a eficácia em 30% de acordo com testes na época, sendo considerado um sistema primitivo de freios ABS. Também em 1921, a fabricante de motos britânica Douglas apresentou que seria uma espécie de freio a disco na roda dianteira, e em 1923, o piloto britânico Tom Shirley pilotou uma Douglas com freios a disco nas duas rodas na Isle of Mentors Trophy e acabou vencendo a prova, sendo considerada a primeira vitória de uma moto equipada com freios a disco. Também foi no início dos anos 20 que a Westinghouse Brake Company adaptou o sistema de freios a ar das locomotivas nos caminhões, e o invento foi muito bem aceito na indústria de veículos comerciais, sendo que outras empresas também fariam sistemas semelhantes. E a inovação foi crucial para melhorar a segurança no transporte de cargas. A Westinghouse também patenteou um sistema chamado de Celostat, que manipula os freios a ar para que não travem as rodas do trem, mandando mais ou menos força dependendo da demanda das rodas. Os freios a disco modernos foram criados durante a Segunda Guerra Mundial com a fabricante alemã de motores Argus, que usou a patente do engenheiro da empresa Hermann Klaue e equipou veículos como o avião arado AR-96 e o famoso tanque pesado de combate Tiger. Após a Segunda Guerra, a tecnologia no ramo de frenagem continuou evoluindo, e nessa época os freios a tambor estavam bem desenvolvidos e eram considerados os sistemas mais confiáveis de frenagem. A sua carcaça por fora lembra um tambor, por isso que tem esse nome e é constituído de ferro, material conhecido por ser resistente e suportar bem o calor, já que o conjunto é submetido a altas temperaturas causada pela fricção. O tambor é feito para girar junto com o movimento das rodas. A placa traseira, também conhecida como platô, é uma peça fixa para encaixar os outros componentes. Os elementos que param um veículo se chamam sapatas e essas possuem lonas. As sapatas são de aço enquanto que as as lonas são feitas de materiais resistentes ao calor. Fixado no platô tem o cilindro da roda que é conectado ao sistema hidráulico do veículo e possui pistões, sendo esses os responsáveis por acionar o freio, que quando é acionado as sapatas entram em contato com o tambor segurando a força de rodagem do carro. O sistema também tem molas para fixar as sapatas e mola de retorno para que o tambor volte a girar livremente. O freio também tem um mecanismo de autoajuste que mexe na tensão da mola de acordo com desgaste das lonas para manter a eficácia da frenagem por mais tempo. No sistema também tem o mecanismo do freio de estacionamento, mais conhecido como freio de mão, e pode ser acionado hidraulicamente ou por cabo de aço como nesse exemplo. Quando acionado o mecanismo, ele empurra as lonas contra o tambor para travar a roda. Até os anos 50, os freios a ar nos caminhões, principalmente na linha pesada, também eram muito populares. E seu sistema é semelhante em muitos aspectos com o freio dos automóveis, também possuindo um tambor que gira livremente, um platô fixo e sapatas com lonas. Mas o seu acionamento é bem mais robusto, possuindo um comando de freio em aço com formato de S que substitui o cilindro de roda. Assim como no sistema automotivo, também tem mola de retorno, mas o que realmente diferencia o sistema de freio nos caminhões é o acionamento por ar comprimido proporcionado por reservatórios, que são abastecidos por um compressor ligado diretamente ao motor do caminhão. O sistema de freios tem um aparato acionado pela compressão do ar, popularmente conhecida por cuica de freio ou cuicão. Por dentro da peça, há duas câmaras distintas com molas e diafragmas. Quando o ar comprimido pressiona o diafragma, movimento um eixo conhecido por catraca que rotaciona o comando do freio e empurra as sapatas contra o tambor. Quando se libera o freio, a mola do cuicão empurra o diafragma de volta à posição original e no tambor, a mola de retorno puxa as sapatas de volta. No cuicão possui duas câmaras de ar, uma para o freio de serviço e outra para o freio de estacionamento, que é ativado pelo popular maneco, cujo acionamento também é por mola, sendo bem maior e mais reforçada do que a mola de freio de serviço. Nos anos 50, os carros de corrida estavam cada vez mais velozes, e o sistema tambor, apesar de sua eficácia, tinha a tendência de fadigar ao ser muito exigido. Para diminuir um pouco esse efeito, os carros usavam sistemas de refrigeração do tambor, mas a melhor solução viria com a fabricante britânica Jaguar. Que decidiu equipar o seu carro de corrida C-Type com freios a disco nas quatro rodas para 1953. E foi muito bem sucedido, conquistando a vitória nas 24 horas alemã daquele ano, com os pilotos britânicos Tony Roach e Duncan Hamilton. E em 1955 a corporação francesa Citroën lançou luxuoso e moderno DS, que além de ser famoso por sua suspensão revolucionária, também se tornou no primeiro carro produzido em larga escala a ver equipado com freios a disco. you uh -huh. O novo sistema logo provou sua eficácia, já que além de parar o veículo em menor distância, também possui menor tendência à fadiga se comparado com o sistema tambor. Tanto que nos primórdios, o modelo era mais empregado em carros esportivos. Nesse sistema, o disco gira junto com a roda, sendo feito de metal, e o componente frenante está agrupado num conjunto fixo automóvel, que é chamado de caliper ou pinça. Em seu interior, tem pastilhas feitas do mesmo composto que os usados nos tambores. Nos sistemas mais modernos, usam a ação hidráulica. Quando se pressiona o pedal do freio, um pistão com uma mola aciona o cilindro mestre, que envia fluido para os freios tanto a tambor quanto a disco. No sistema também tem o servo-freio, que serve para ampliar a força aplicada ao pedal. E é uma peça que está diretamente ligada ao cilindro mestre. No tambor, o fluido aciona o cilindro de roda. Já no disco, pressionam pistões que podem variar em número dependendo do veículo tendo um, dois, três ou até mais. E a função é empurrar as pastilhas até o disco, mas ao mesmo tempo movimenta o caliper para que as outras pastilhas também sejam acionadas. E o veículo para com a ação da fricção das pastilhas no disco. Nos anos 60, a fabricante alemã de esportivos Porsche desenvolveu uma melhoria para o freio a disco Criando um sistema ventilado para o modelo 904-8 Berg Spider, usado para competir no Campeonato Europeu de Subidas e Morro, e foi tão bem sucedido que no ano seguinte já colocou o sistema para equipar o modelo de rua 911S. O disco era mais largo e dotado de aletas para refrigeração, já que o sistema atinge temperaturas muito altas, passando fácil dos 500 graus. A empresa percebeu que nas competições, quando o disco era altamente exigido, perdia sua eficácia e até deixava de funcionar. Com o novo disco, o conjunto era constantemente refrigerado pela velocidade desenvolvida no automóvel, já que a rotação do disco funciona como uma espécie de ventilador. Logo, o sistema ventilado passaria a equipar diversos automóveis esportivos. E, algum tempo depois, até carros comuns. Um sistema de freio a disco nas rodas traseiras deve possuir freio de estacionamento. Então, o sistema de disco traseiro também tem um tambor, que possui sapatas, e o um sistema de freio de estacionamento, igual ao de um freio-tambor convencional. Como vimos anteriormente, muitas mentes brilhantes criaram sistemas antitravamento dos freios, mas o primeiro carro a ser feito em série com esse aparato foi o esportivo britânico Jensen FF, que também foi o primeiro modelo de rua a ver com tração nas quatro rodas sem compromisso com desempenho no fora de estrada. O carro lançado em 1966 usava o sistema Dunlop Maxeret desenvolvido ainda nos anos 50, que era amplamente utilizado na aviação, mas foi somente com o esportivo britânico é que o produto passou a equipar automóveis. O sistema de freios também é conhecido por sua sigla ABS, que significa Sistema Antibloqueio de Frenagem em inglês. A partir dos anos 70, muitas empresas passaram a desenvolver e aperfeiçoar o aparato de frenagem, e até o final dos anos 80, já estava equipando até motocicletas, sendo que a pioneira foi a Moto BMW K100 de 1988. E desde 1987, todos os automóveis da Mercedes-Benz passaria a ver com freios ABS de série. Quando se freia o automóvel com mais ímpeto, como numa situação de emergência, a tendência é que o sistema de freios consiga segurar as rodas. Mas o carro ainda se movimenta pelo efeito da inércia. Dessa forma, as rodas vão travar e o carro ainda se move. Em situações como o piso molhado, mesmo se fizer o um movimento de esterçamento de rodas, ele continuará em sua rota original. Nesses casos, a distância de frenagem vai aumentar e pode fazer até o veículo perder o controle em certas situações. Num sistema de ABS moderno, uma central eletrônica com sensores nas rodas é capaz de detectar uma roda que está a ponto de travar, e quando se percebe, uma unidade moduladora libera o freio. Sendo assim, ele vai continuar girando. Em outras palavras, o ABS freia as rodas por pulsos, freando e liberando o freio diversas vezes durante a desaceleração. E como as rodas não travam, os freios são capazes de controlar a força de inércia do carro. Logo a tecnologia passou a ver com mais uma inovação, o sistema EBD, sigla em inglês para distribuição eletrônica de frenagem, distribuindo o freio para a roda que mais precisa, melhorando ainda mais a eficácia de parada do automóvel. O sistema ABS também possibilitou o uso do freio a disco movido a ar nos caminhões. O aparato tinha sido criado ainda nos anos 70 e testado por empresas europeias e norte-americanas, mas a tendência de travamento das rodas era muito grande e só recentemente que passaram a ser usados graças ao uso do sistema antitravamento. Conhecido pela sigla ADB, que significa freios a ar e disco em inglês, possui uma pequena quick instalada junto ao caliper. Por dentro, o ar do freio empurra um diafragma com mola, e essa movimento uma articulação que pressiona os pistões de freio contra as pastilhas. E essas seguram o disco. Quando se para de usar o freio, tanto na cuica quanto nos pistões, há molas de retorno para liberar o disco. No ramo dos automóveis, outra inovação foi o uso dos discos de carbono cerâmica, que foi adotado pela primeira vez no avião comercial supersônico Concorde. O freio foi criado pela Dunlop. E passou a equipar a aeronave a partir de 1976. E já em 1979 equiparia os carros da equipe Brabham de Fórmula 1. Mas foi só nos anos 2000 que o composto passou a equipar automóveis de rua, sendo que o pioneiro foi o esportivo Mercedes-Benz CL55MG F1 Limited Edition, lançado no ano 2000, cujo sistema foi desenvolvido em conjunto com a corporação italiana Brembo. O composto carbono cerâmica se provou extremamente eficaz, além de ser 60%. Por mais leve que um disco convencional em aço, a empresa alemã estimava uma força de frenagem de até 2.000 cavalos. Logo, as empresas perceberam o alto potencial dessa força de frenagem e decidiram usá-la a seu favor. Nos anos 2000, as equipes de Fórmula 1 passaram a desenvolver mecanismos eletrônicos que pudessem aproveitar a força de frenagem. E assim surge o CARES, sigla em inglês para Sistema de Recuperação de Energia Cinética. No câmbio do carro, possuía um aparato conhecido por tomada de Força, um sistema conversor de torque e um conjunto conhecido como volante de inércia. Quando se freia o veículo, a tomada de força capta energia de frenagem e faz ela girar o volante de inércia, que tem capacidade para estocar a energia. E mesmo com o veículo parado, ele vai continuar girando. E quando se deseja usar energia acumulada, o sistema repassa a força para as rodas até acabar sua carga. A transmissão de potência é temporária, sendo uma espécie de overboost, equipes de Fórmula 1 como a Red Bull e a Ferrari passaram a testar o sistema em 2008, mas a partir de 2009, a categoria passou a permitir o uso do aparato, e não demorou muito para que outras categorias automobilísticas e até modelos de rua passassem a usar esse sistema. Como vimos, a indústria automotiva sempre esteve em constante evolução e os freios evoluíram na mesma proporção, já que o sistema é tão primordial quanto o motor. E não adianta nada ter um carro muito potente, se o sistema de freios não for capaz de segurar todo o conjunto quando se necessita. Então pessoal, já conheciam o funcionamento do sistema de freios? Comentem! Eu espero que tenham gostado do vídeo e entendido as explicações. Assim eu peço de sempre para que deem um like e compartilhem com todos os fãs e mecânicas. E eu me despeço com o um carro de corrida usando KERS e seu potente sistema de freios. Até logo e fiquem com Deus!